Come to me, Guinevere, my loyal friend in shadow. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Dragonair Silent Gods. Pessoal, é o seguinte, tá chegando aí a nova temporada, teremos um novo mapa, será tudo novo, novos heróis, vai chegar vários heróis. E teremos novas habilidades por parte desses heróis também. Teremos ali o Burn, que no caso é o queima-vida, teremos ali o Ice Blast, que é uma explosão de gelo. Teremos ali também o Thunderbolt, que é uma explosão de raios, digamos assim, né? Uma tempestade de raios, o Thunderbolt. E isso pode gerar o quê? Termos de controle por parte do Thunderbolt, o queima-vida, né? Isso pode influenciar ali num ativamento do queima-vida para ter uma explosão e pode fazer um dano significativo por parte do queima-vida, assim como já tem no caso aí o Ice Blast, que é uma explosão de gelo ali que dá um dano fenomenal, tá? Então são três novas habilidades que estão chegando, né? Mais a questão dos novos heróis que estão chegando, que serão também bem interessantes, né? Mas aí vem aquela questão, pô, tá faltando alguns curandeiros referente a determinados elementos, que dependem ali. A gente tem um pouco mais de curandeiros por parte dos épicos, curandeiros bons, até mesmo com relação aos raros, né? Pode ser que dentro dos novos heróis isso vai acontecer. Mas eu tô aqui pra comentar a respeito da nova rotação elemental, mano. E isso poderá ser interessante vocês já irem pensando o que vocês vão fazer. Eu, na minha opinião, eu devo ir com relação ao time de fogo, com os necroses, que será a nova rotação elemental. Eu vou mostrar aqui para vocês, olha só. Temos aqui, quando a gente vem aqui nos nossos heróis, a gente tem acesso aqui à afinidade elemental. Então, de momento, temos essa afinidade elemental. Você pode ver que o fogo está com veneno, então teremos uma rotação. Então, aqui, ó, a rotação será o seguinte. O veneno vai vir aqui para cá com os relâmpagos. O radiantes vai vir com os de gelo. E os necroses vai vir aqui com o de fogo. Então teremos fogo com necroses, mano. Olha só que interessante. Fogo com os necroses. Então, por que que eu tô trazendo essa questão aqui das afinidades? Para vocês já irem pensando, né? Quem principalmente está jogando agora, um time que possa ser interessante para jogar entre fogo e no caso, os necroses. Vocês podem até fazer teste antes, né, com relação a esses times, né, usando dentro o time de fogo ali com os necroses, pode ser uma boa, certo? Vai ser interessante também o time que tiver com gelo e radiantes, poderá ser interessante, assim como os venenosos, ficará bem interessante com relação aos relâmpagos. Por quê? Os relâmpagos geralmente têm velocidade de ataque, né, tem um certo controle, ou os radiantes, eles têm a questão de dano por parte do rally, né? O rally ali, que caso seja o quê? O encorajamento, certo? Então dá um boost ali por parte do rally para vocês ali terem dano, certo? E pode influenciar outros aspectos também em termos de performance em si, em termos da luta, né? E com gelo poderá ser bacana, ainda mais que o gelo também tem uma defesa bacana por parte do escudo, certo? E agora, com relação aos invocadores com o fogo, poderá ser interessante o fogo ali com os invocadores, né? Talvez um time interessante, é lógico, que vai depender de determinados suportes, mas ali dentro do time o time de fogo em si, em time dos necroses, na verdade o time dos necroses tem até ali alguns suportes interessantes. Pode ser que venha alguma coisa interessante, mais interessante ainda, por parte de novos heróis, para esses dois elementos aí, na próxima temporada. Mas vamos ver, vamos ter que aguardar. Mas gente, já vão preparando, tá? Porque o que acontece? Se vocês analisarem aqui, ó, mostrei pra vocês agora. Então, primeira temporada ali, olha lá, segunda temporada,
segunda temporada, Veneno está com os relâmpagos, tá? Então, Veneno está com relâmpagos, olha só, prestem atenção nisso, tá? Veneno com relâmpago, gelo com os radiantes e o fogo com os necrozes. Então, já vão pensando, né? De acordo com o time que vocês já tiverem. De acordo com o time que vocês já tiverem. Já vão fazendo testes, né? Principalmente que já tá bem avançado no jogo, mano. Vai fazendo um teste, vai ali botando ali os dois juntos para ver como é que vai, tá? Como é que fica, né? Principalmente com relação aos outros demais, não só por parte do fogo com os necrozes, assim como com os outros demais ali, entre gelo e radiantes e o venenosos ali com os relâmpagos, tá? Vão fazendo o teste, tá? Já sugiro fazer isso, por mais que nós vamos ter o quê? Novos banners, teremos novos banners para poder ter novos heróis lendários. Então, né? E heróis lendários não serão tão difíceis assim, certo? Heróis lendários não serão tão difíceis de obter, né? Como já pude falar no vídeo ali, né? Eu vou deixar esse vídeo disponível aí no final. Foi um vídeo live que eu fiz comentando a respeito de tudo que tá chegando aí. Então, se liguem, pois os novos banners serão bacana com relação aos novos heróis que a gente vai poder botar no jogo. E a gente vai poder ter mais chance de ter heróis lendários no jogo, tá? Isso será legal. Ter mais heróis lendários no jogo, isso será muito bacana. Pra o quê? Pra a gente mostrar pra galera ali. Mostrar pra galera tudo a respeito ali do jogo em si, certo? Né? Mostrar pra galera ali, olha só, os novos heróis aqui, o que que eles fazem, aquela coisa toda. É lógico que eu vou estar muito apto pra poder fazer isso, né? E, gente, procurem seguir, né? Seguir a nossa página, seguir a página do jogo aqui, ó. Esse aqui é o website do jogo. É o website do jogo, o website oficial de Dragonair, tá? Então reparem que é o website oficial. Por meio desse website oficial, temos a nossa tier list aqui, a tier list que foi feita por mim, por Scratch e pelo Odd One Game, né? Então a gente teve junto aí, logo teremos a atualização dessa tier list, né? A tier list totalmente atualizada, então logo teremos a atualização, pois temos o Dritz. O Dritz vai estar nessa tier list o mais rápido possível, tá? Aguardem que ele vai estar lá, tá bom? Então, é só aguardar, a nova temporada tá chegando. Obrigado a todos novamente que estão seguindo o meu canal, né? Procure seguir aqui no meu canal, procure deixar curtida nos meus vídeos e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Universe.